Hoje, às 8 horas da noite, tem a apresentação do Neumann Ensemble de música antiga e da orquestra barroca Capriccio Extravagante. O tema do concerto é Tradições, Música Oral e Escrita. O objetivo é proporcionar uma experiência estético-musical com canções medievais. O concerto será no Cine Teatro Ouro Verde, no programa Composições de Frescobaldi e Sans. Os ingressos podem ser adquiridos na bilheteria do Ouro Verde por R$ 20,00 a inteira e R$ 10,00 a meia entrada. Nesta sexta e sábado, às 8 horas da noite, tem as apresentações Estátuas Vivas e Entrelinhas, na Divisão de Artes Cênicas da Casa de Cultura da UEL. A apresentação Estátuas Vivas mostra um grupo de estátuas vivas tentando se relacionar com o isolado, um indivíduo que não consegue tirar os olhos da tela de seu telefone celular. O espetáculo é produzido e encenado pelo coletivo Quimera. A apresentação Entrelinhas mostra como preconceitos, como o racismo e a homofobia e a intolerância religiosa formam nós difíceis de serem desfeitos. A apresentação é interpretada por educandos do curso técnico em teatro do Centro Educacional Marista Irmão Acácio. A entrada é gratuita. A Casa de Cultura fica na Avenida Celso Garcia Cid, número 205. E no Cine Cultura UEL está em cartaz o filme Personal Shopper. O longa é sobre Maureen, uma jovem americana que trabalha em Paris como personal shopper para uma personalidade francesa. Após perder o irmão gêmeo, ela tenta fazer o contato com ele por meios mediúnicos, mas recebe mensagens pelas quais não esperava. O filme ficará em cartaz até 18 de julho. De sexta e sábado, o Cine Contour tem exibições às 4h30 da tarde e 7h30 da noite. Os ingressos custam R$ 12. Estudantes, servidores públicos e aposentados pagam meia entrada. O Cine Contour UEL fica na Avenida Tiradentes, número 1241. Do you think Lewis is here? I don't know.